Leão, sejam todos muito bem-vindos. Vamos dar início à sua leiturinha, lembrando que a leitura é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não for, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora? Vamos lá, Leão. Vou abrir com o oráculo. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para a egrégora maravilhosa leonina. Leão, por favor. 3 cartas, por gentileza. O coração. A adaga. A carroça. Fundo de deck, a celebração. Maravilha! Tá muito positivo isso aqui, Leão. Gratidão, universo. Vamos lá. Vamos lá. Sabe o que eu tô pegando aqui, Leão? Tem uma coisa aqui muito forte nessa leitura de conquista emocional muito grande. Alguém aqui vai conquistar algo que é muito importante para o seu emocional. E para cada um vai ser uma coisa, obviamente. Para uns pode ser um alecrim dourado, para outros uma conquista de um casal, né? Alguém conseguindo um carro, uma casa. Para outros pode ser aí passando na faculdade. Ó, o Enem já está logo aí, né? Então tem pessoal aí que já está se dedicando aos estudos. Então, para cada um vai ser uma coisa. E tem uma coisa aqui de... a minha conquista, Luísa, é muito mais do que material. Aqui a gente está falando de uma conquista emocional. Algo que você botou no seu coração, que você quer obter, e você obterá aqui. Tá? Tem uma coisa de muita determinação dessa pessoa, que eu estou lendo. Porque é uma pessoa muito atenta. Muito ligada, tá? E tem uma coisa aqui de... eu luto pelo que eu quero, não esmoreço. A palavra desistir para essa pessoa não existe no vocábulo dela. Ótimo, maravilha, gostei dessa pessoa. Tem uma coisa aqui de dando a volta por cima, tá? Se for a nível emocional aqui, inclusive eu vou abrir um parênteses, não é para todos. Tem alguém vencendo aí algo ligado à ansiedade ou à depressão. Alguém dando a volta por cima, tá? Maravilha, gratidão. E eu vejo você celebrando isso. Aqui é uma celebração muito interna, muito sua, mas que para você é muito importante. É a nível emocional. Outra coisa que me chamou a atenção aqui, eu tô lendo para uma pessoa belíssima. Fisicamente mesmo, falando, tá? Muito bonita mesmo. Muito bonita mesmo. Tá? Tem uma coisa aqui de... até mesmo de você se cuidando mais, se autovalorizando. Agora eu sei o meu real valor, eu também mereço uma blusinha nova, né? Não vou ficar só comprando coisa para os outros, não. Vou comprar para mim agora também. Então tem uma coisa aqui de autoamor muito grande. Tá? E eu gosto dessa energia. Aqui é alguém que está se valorizando. Se valorizando, vendo o real valor que você tem para a sociedade e para você mesmo. Tá? E que, aos olhos das outras pessoas, ninguém pode nem perceber, mas aqui é você celebrando muito intimamente, consigo mesmo. Sabe? Uma vitória que é importante a nível emocional. Muito bonita essa leitura. Muito, muito bonita mesmo. Gratidão, universo. E quem sentir no coraçãozinho já sabe. Segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Segue eu aqui e a gente só tem a agradecer, tá bom? Se inscreva em ambos os canais. Obrigada. Vamos com o tarô? Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para a egrégora maravilhosa. Leonina, Leão, por favor, 4 cartas tarô. Leão. O Rei de Pentáculos.
8 de paus. Os amantes, arcano maior de gêmeos. Última carta, por favor. Maravilha! 6 de paus. Melhor, impossível, né? Uma das melhores cartas aqui do tarô. Maravilha, gratidão, universo. Vamos lá, fundo de deck. A celebração também, ó. 3 de copas. Aqui, ó, a celebração aqui também. Eu tô vendo alguém celebrando algo aqui de forma muito, muito, muito satisfatória para essa pessoa, tá? Aqui é uma conquista mesmo, tá? A nível profissional, tá? A nível profissional, então, gente, isso aqui tá magnífico, porque pode ser que alguém tome a decisão de se lançar aí no mercado de trabalho, tá? E aqui é com o peito e com a coragem mesmo, tá? É alguém batendo no peito e falando assim, eu posso. Isso eu consigo, eu sei fazer. Aqui é alguém que se aventura e se joga com tudo. Com tudo, com toda a coragem que você tem aqui. Seis e 8, 14, né? 14 é a temperança, arcano maior de Sagitário. 14 no Lenormand é a raposa, muita esperteza. Eu falei que era uma pessoa inteligente, né? Tem muita esperteza no meio disso tudo aqui. Alguém observando tudo, aprendendo tudo. Então tem uma coisa aqui para vocês, tá? Que vai pedir paciência. Mas aqui é alguém que já tá louco para se jogar nessa nova aventura, nessa nova jornada, tá? E de alguma forma isso aqui tá positivo, hein? Porque tem esses amantes aqui, é uma decisão que você vai tomar sozinho, tá? Sozinho, sozinha. E você vai reconhecer em você potencialidades que até então você nem sabia que tinha. Tá? A nível profissional aqui, eu vejo uma pessoa tendo êxito na carreira. Na carreira. Aqui é sucesso, vitória na carreira, no setor financeiro, tá? E tem uma comemoração aqui sendo feita muito particular. Talvez você e pouquíssimas pessoas do seu convívio social, mas são pessoas muito, muito doces, muito fiéis a você, tá? E o que conta é essa reciprocidade das outras pessoas vibrarem com a sua vitória. Tá? Tem uma coisa aqui de pessoas pouquinhas, tá? Mas essas pessoas vão fazer desse momento algo super especial para você. Eu vejo você se lançando aqui para uma nova jornada, tá? E que bom, porque aqui você sai vitorioso, vitoriosa, hein? Maravilha, Leão. Gratidão, universo. Inclusive, essa carta aqui é uma carta leonina, tá? Maravilha, gratidão, universo. Vamos lá, baralho cigano? Optá, meus ciganos, minhas ciganas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para a egrégora maravilhosa, leonina, leão. A cruz, o alquimista, a sabedoria perdida, a pessoa determinada, que aqui não me é espantoso, porque leão é um signo de fogo, bota determinada nisso, determinação não falta para vocês. O que mais? Leão. O pioneiro. O anoitecer. Interessante isso aqui, hein? E eu gostei.
Ah, gostei pra caramba. Fundo de deck, o flautista. Vamos lá. Tem vários aspectos aqui que eu preciso falar para vocês. É uma leitura minuciosa. Prestem atenção. Leão, tem uma pessoa aqui que anda fazendo altos sacrifícios, principalmente no setor das finanças. Setor aqui do trabalho, dedicação ao trabalho intensa aqui. Tá? Tem uma coisa de eu faço altos sacrifícios nessa jornada de trabalho. Pode ser que para essa pessoa seja custoso sim chegar no ambiente de trabalho, né? E que aqui, ó, de alguma forma, essa pessoa é a primeira a chegar, a última a sair, ou seja, é um profissional com muito empenho e que, de certa forma, está se sacrificando muito também na carreira. Mas isso aqui, ó, nada disso está passando desapercebido aos olhos dos demais, não. Para você pode dar essa impressão. Mas para quem está de longe, te observando, tem uma coisa aqui e numericamente já veio, ó, 8 e 6, 14, a raposa. Tem alguém te observando, com certeza, tá? Alguém te stalkeando, te observando, o que leão anda fazendo no trabalho, eu tô vendo cada movimentação. Então tem sim, tem uma raposa aqui escondidinha aí numericamente falando. E olha, todo esse seu empenho no trabalho, obviamente não vai passar desapercebido não, Leão, porque aqui é alguém tomando conta, observando tudo que você anda fazendo. E aqui as pessoas aqui, ó, elas vão começar a ver o real valor que você oferece a eles também como equipe de trabalho, tá? Porque eu estou falando aqui com um profissional muito sério, uma pessoa empenhada e até mesmo bem calada no ambiente de trabalho. Mas aqui, ó, é crescimento no trabalho. Pode ser que nos próximos dias, meses ou semanas, principalmente nesse mês de maio, você, ó, receba uma promoção no trabalho. Isso aqui é promoção no trabalho, gente. Sem sombra de dúvidas. E aqui, ó, é por merecimento mesmo. Você mereceu, você conseguiu. Aqui, tempos difíceis sendo deixados para trás. Tá? Outra coisa que eu estou pegando aqui, pode ser que uma empresa a qual você já trabalhou venha te propor uma vaga. Tá? E aqui, ó, pode ser que você fique balançado ou balançada em aceitar ou não, tá? Mas aqui, se for o ponto de aceitar ou não, pode ser, ó, que você tenha que se mudar, viajar, tá? Fazer uma viagem de trabalho aqui, tá? Pode ser que seja um cargo aqui que volta e meia você vai ter que fazer essa viagem de trabalho. Ir em outro lugar, tá? Tem uma coisa aqui de, se for manutenção de TI, essas coisas assim, né? Servidores, ou seja, aí tem que fazer uma certa movimentação. Agora, tem uma coisa aqui de, eu guardo tudo quietinho na minha, ó, uma pessoa muito quieta, muito calada. Tá? E pode ser que você esteja estudando essas possibilidades. Aceito, não aceito, tá? Um parênteses aqui, não é para todos. Tem alguém que anda tendo aborrecimentos no trabalho. Ó, olha quem tá aqui, a foice. É hora de mandar essa pessoa para o espaço, meu amigo, porque olha aqui, o instrumento, né? Aqui, ó, é alguém que não quer mais saber desse tipo de relação, não. Aqui é você cortando de vez algo que está já chateando você. E pode ser que essa oferta que chegue para você de trabalho chegue em boa hora, porque aqui, ó, é você se distanciando de problemas. Tá? Gratidão, universo, gente. Oh, que maravilha, gratidão. Porque tem uma coisa aqui de eu estou indo para águas mais calmas aqui. Tem uma coisa de eu consegui o que eu queria. Isso vai ser melhor para a minha jornada. Então, tem uma coisa aqui de campos abertos, tá? Oportunidades se abrindo. E para quem trabalha aí há um bom tempo, crescimento e promoção no trabalho, tá? Tá muito promissor isso aqui. Gratidão, universo. Oh, glória. Vamos lá.
Vamos ativar uma energia positiva e quem puder já deixa o like. Celebro a minha prosperidade. Celebro a minha prosperidade. Celebro a minha prosperidade. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!